Yu Bei, Po Kyun, quem lá? Preparou? Um. Finaliza um. Dois. Finaliza dois. Três. Finaliza três. Mais uma vez. Yu Bei, Po Kyun, Kim Lai, preparou? Um. Finaliza um. Dois. Finaliza dois. Três. Finaliza três. Mais uma vez. Atenção, punho na cintura, cumprimentou, preparou. Um, finalizou um, dois, finaliza dois, três, finaliza três. Mais uma vez, Yu Bei. Po Kyun, Kim Lai, preparou? Um. Dois. Três. Mais uma vez. Yu Bei, Po Kyun, Kim Lai. Preparou? Um. Dois. Três. Mais uma vez. Yu Bei. Po Kyun. Kim Lai. Preparou? Um. Dois. Três. Se quiser aprender mais, vai lá no Honorio Flix. Lá tem mais de 500 videoaulas ensinando passo a passo cada movimento.